Manaus, Amazonas, conheça o MC Tiozinho. Olha, hoje se você acessar aí o Google, vai lá nos vídeos, procure o MC mais tocado internacionalmente. No Japão, então, só se fala MC Tiozinho. É o cara que é o mestre de cerimônia aí, dessa rapaziada aí, com a dança da minhoca. Obrigado, Edgar. Obrigado, Manaus. Muito bom. Parabéns por você ter esse carinho pra gente. Recepciona todos sempre com o maior carinho, a maior satisfação, dá aquela atenção legal. É muito bom saber que o nosso trabalho aqui em Manaus tem uma abrangência legal, tem um espaço legal. Isso é muito importante. Valorização do funk, o funk legal, o funk saudável. MC Tiozinho, de coração, agradece.